E olha que legal, eu ainda tô de Ozaru, cara. Eu só não posso deixar o meu kick tá 50% chegar a zero, senão eu perco a transformação do Ozaru. Do último episódio pra cá, minha gente, eu deixei assando aqui algumas carnes, porque eu vou precisar de muita carne pra começar a batalhar no torneio das artes marciais, né? Que a gente tá nessa fase do modo história. E o meu time, que é o Gão, me deu umas dicas. Ele fez umas paradas e realmente tava fácil dele conseguir, ele ficou forte. Eu vou começar esse vídeo aqui já fazendo alguns desse concentrate, que eu posso fazer um por dia. O concentrate, ele dá muito mais muito TP. Se eu conseguir fazer ele certinho, a gente faz uma quantidade legal e também já consegue upar as nossas coisas. Só não posso errar, velho. Aí já errei. Perdi tudo meu combo. Não valeu tanta pena assim não, pra falar a verdade. Eu tô com 550 de TP e a próxima missão é eu derrotar o Jack Chan, que é o Mestre Kami. Quem assistiu sabe. E esses carinhas, eles realmente não dão TP, cara. Deixa eu derrotar um deles aqui. Olha lá, eles não dão TP, nem vale a pena. Eu tava pensando em voltar lá no Mestre Karin pra gente conseguir pegar mais algumas Senzus, tá ligado? Mas primeiro, eu queria hoje pegar minha nevoadora e ir atrás das esferas do dragão. Por quê? Com as esferas do dragão, eu vou conseguir invocar o Shenlong e trazer um pouco de TP, porque eu tenho a opção de pegar TP com o Shenlong. Só não pode ser difícil de encontrar essas esferas do dragão. Eu preciso de 7. Eu já tenho uma. Acho que talvez a gente consiga. E também eu preciso encontrar aquele bioma que tem os dinossauros para eu farmar carne infinita lá. Agora, aonde tava esse maldito bioma dos dinossauros, tá? Esse é o problema. Eu não encontrei até agora ele. A torre do Mescarim tá aqui do lado e olha só o que eu acabei de encontrar, gente. O incrível que pareça... Aí, começou a aparecer... Nossa senhora! Caraca! Pera aí, ó. Tem uma aqui, tem outra aqui na frente. Tá pegadão de saúde da esfera do dragão. Tem uma aqui atrás. Será que spawna normalmente assim mesmo? Tá, parece que tem mais aqui perto. Mas não é só isso, tem mais algumas ali na frente. Você tá maluco, velho? Que tanto de esfera do dragão que a gente pegou? Mas eu acho que não vai dar pra invocar o Shenlong ainda. Eu preciso de 7, eu tenho 5. Tem mais algumas por aqui. Aqui, ó, aqui em cima tem mais uma. Peguei. Nossa, ainda bem que o Raposo e o Pico não viu elas, tá? Senão seria um pego. Aqui, ó, tem mais uma aqui. Ah, não dá pra quebrar essa, cara. Tá na safe zone do Mestre Karin. Faltou uma. Nossa, eu acho que eu vou tentar caçar por aqui. Aqui perto é o lugar que eu mais encontrei a esfera do dragão. Então vamos fazer o seguinte: vamos até lá em cima, porque eu vou pegar mais uma Senzu. Igual eu falei pra vocês, eu posso pegar uma Senzu por dia. Como o dia já virou, talvez eu já consiga pegar. Calma, esse carinho. Me dá aí, por favor. Tá, valeu. E acho que for Senzu Bin. Beleza, peguei duas Senzu. Ó, eu já posso comprar aqui algumas skills. Eu tenho que ter Mind, né? Deixa eu comprar um pouquinho de Mind aqui. Tá, 1, 2, 3, 4, 5. Comprei 5 Mind. Eu tenho que ter 20 de Mind, eu tenho 10. Caraca, pra comprar é muito caro. Nossa, vale a pena eu ganhar um pouquinho mais de TP. Tá, vamos continuar então. Já peguei a Senzu Bin que eu precisava. Agora a gente vai ter que caçar outra esfera do dragão, porque aquela não dá pra pegar. Tá na safe zone do Mestre Karin, então não dropa pra gente. Se eu conseguir mais uma, eu pego um pouco de TP. Opa, tem mais uma aqui perto, já tô vendo. Vamos ver as opções que tem quando a gente pega o Shenlong. Vai ser perfeito, cara. Nossa, não creio, que sorte. Eu tenho que falar pro Gão depois. Mas ele tá upando agora, então não dá pra gente atrapalhar. Aqui, ó, peguei mais uma. Peguei. Legal. E pra gente chamar o Shenlong agora, eu tenho que fazer um H dessa forma e clicar no meio. Assim, o Shenlong aparece, rapaziada. Olha que da hora. Cara, show demais. Eu posso pegar 3 diamantes, Warrior Knight Crystal, Senzu Ben, reviver o player, reviver todos os players, trocar minha aura, as cores, 5 jamba, essência de jamba, um poder, small cub, tem aqui a Senzu Bin, cara. Tá, não tem como a gente conseguir TP. Eu acho que a melhor opção é a gente pegar Senzus pra gente. Obrigado, Shenlong. Você é o fera, cara. Tá, eu tenho duas opções, cara. Eu poderia começar a fazer o modo história, continuar. Só que eu quero muito encontrar o bioma dos dinossauros. Eu tô falando sério. Naquele bioma que a gente vai, se eu encontrar, as carnes são perfeitas pra batalhar. Fora que eu também ganho TP. Só que esse bioma é muito difícil de encontrar, cara. Eu vou tentar economizar carne e vou usar a minha nuvem voadora. Mas eu quero tentar encontrar esse bioma, cara. Mesmo que demore, eu quero tentar encontrar. Que daí eu já falo pro Gão onde eu tô e a gente farma muita carne de dinossauro. Cara, eu tô andando há tanto tempo. Andando não, né? Porque eu tive que parar. Aconteceu coisas ruins. Primeiro, eu perdi o Ozaru, só que agora eu posso virar ele de novo, só olhando pra cima. Porque eu tô numa noite de lua cheia. Pera aí, eu tenho que olhar mais pra cima ainda. Olha lá, ó. Agora sim, eu tô me transformando no Ozaru, o macaco gigante. Pronto. Eu fico bem mais forte com ele, então acho que compensa bem mais. A notícia ruim é que eu não tô conseguindo encontrar o bioma dos bichanos, entendeu? Então eu acho que eu vou ter que, né? Eu vou ter que apelar um pouquinho e vou ter que tentar brigar contra o Jack Chan. A gente talvez consiga. Tá, o que eu posso fazer, cara? Eu vou tentar evoluir um pouquinho o meu com. Eu vou gastar um dinheiro que não vale a pena, mas pelo menos eu vou estar com um pouquinho mais de vida e estamina. Vamos lá, então. 3, 2, 1 e... coloca o Jack Chan. Dá 2 tapão nele. Foge. De novo. 2 tapão nele. Foge. Dá pra gente conseguir, galera. Dá pra gente conseguir. Ele só não pode acertar o Kamehameha em mim, que ele tem o Kamehameha. Eu acho que ele vai atacar ali, inclusive, o Kamehameha, hein? Vem pra cá, vem. Toma. Aí, calma. Beleza. Derrotei. Boa, velho. É só fazer isso aí que eu falei pra vocês. Ficar embaixo e derrotar ele. Conseguimos. Foi muito bom. Eu ganhei algum TP? To protect. E ganhei 100 de TP. Beleza. Maravilha. Maravilha mesmo. Tá começando a dar muito TP. Eu vou vir aqui pra essa vila aqui porque tá um pouco iluminado. Então é melhor a gente batalhar aqui dentro. E até é bom que eu deixo preso os bichanos. Tá. Vamos lá. Vamos ver a próxima missão do modo história. Depois de vencer o torneio, o exército Red Ribble começou a fazer seu movimento. Eles estão interessados em coletar as esferas do dragão. Certifique-se de olhar para eles. Ah.
filhos da mãe. Você correu para o território do Mestre Pilaf e foi atacado por seus homens. Agora a gente tem que derrotar ele, o Coronel Silver. Será que ele é forte? Ah, não é tão forte não, cara. Eu lembro desse carinha aqui lá no desenho do clássico. Não é forte não. Aí, derrotamos ele de boa até. Vamos to protect. E agora 230. Uma pessoa gigante sai para enfrentá-lo. Esteja preparado. Vamos derrotar esse próximo aqui. Tá, ele é gigante, mas não é dois. Então a gente consegue derrotar ele. Então ele ficando forte já, cara. Esse filho da mãe aqui era grandão mesmo. Realmente era gigante. E eu ganhei quanto de TP? 360. Tamo forte. Olha o tanto de zumbi aqui. Deixa eu derrotar todos pra gente ganhar TP. Tá pra lá, zumbizão feio. Vamos ver a próxima parte do modo história. Um ninja tenta te matar de surpresa. Ele provavelmente está procurando as esferas do dragão também. Será que ele é forte esse? Ah, eu lembro desse. Lá no desenho ele é meio fortinho, mas aqui, meu parceiro, ixi, já era, foi de F. Já pegamos aqui, estamos com 500 de TP. Para eu pegar os 10 vezes, eu tenho que ter 1000. Eu tava pensando hoje em a gente conseguir liberar o Super Saiyajin. Talvez seria uma ótima opção. Só que eu preciso ter 20 de MND e 1000 de TP. Isso aí tem que ter muita coisa. Vamos tentar completar a próxima missão do modo história que talvez dê. Vamos lá. Ai! Um androide avançado foi enviado com a intenção de matar você. Eu tenho que derrotar agora o androide 8. Ah, esse androide, ele é do bem, cara. Eu lembro. Ele foi enviado pra tentar me matar, só que ele é do bem, esse androidezinho. Bom, de qualquer forma, a gente derrotou ele e eu ganhei aqui um pouquinho de TP. Tamo bem, 600 TP. Agora eu vou ter que derrotar ele. É quando eles me prendem uma armadilha, esse bicho feio aqui, ó. Ele é chato, viu, galera? Nossa, eu fiquei com 15 de vida. Calma, come. Deixa eu comer aqui uma Senzu. Derrotei. Nossa senhora, por pouco, tá? Por pouco. É impressão minha, não tá dando pra usar a Senzu, cara. Eu não tô conseguindo comer ela. Eu não tô conseguindo comer a Senzu, velho. Eu não sei se vocês perceberam. Mas olha o tanto de XP que eu já ganhei. Tá dando XP demais isso daqui. O único problema é que eu não tô ficando tão forte. Ih, General White, ele é fortinho, tá? Eu tenho que tomar um pouco de cuidado com ele. Tá, fica aí em cima. Não chega perto de mim, cara. Fica aí, aí mesmo. Daí eu consigo te acertar aqui de longe. Fica aí, bobão. Boa, derrotei ele. Ganhei uma esfera do dragão. Eu queria mesmo era ganhar TP, mas já que a gente não ganhou, tá bom. Ainda assim, a continuação da saga do Pilaf. É o general de novo. Ele tá um pouquinho só mais forte, mas é um general também. Ele aqui não é tão forte de brigar contra mim, não. Ele não deve ter nem ataque de que esse general. Vocês podem ser derrotado logo aí, velho, por favor. Eu sei que você tá atrás de pegar as esferas do dragão, mas eu também tô e eu também quero derrotar o senhor, se você puder ser legal comigo. Aê, obrigado. Derrotei esse safado. Ganhei mais um pouquinho. Tá, agora sim que eu tô com esses 10 mil aqui, eu vou evoluir o meu com, porque agora eu vou ficar com muita vida. Olha isso, minha vida é de 200. Foi pra 400, ainda tem mais. 480, muito bom. E a minha estamina deve ter aumentado. Eu dei uma afastada de lá, galera, pra ver se eu encontrava o bioma, mas nada. Eu acho que a melhor opção agora é eu continuar. Eita, pega. É eu continuar aqui, ó, derrotando esse cara. Nossa, esse cara aí sabe brigar bem, tá? Eu tenho que derrotar ele logo. Tá, deixa eu comer aqui. Vem cá. Tá, deixa eu comer. Eu lembro que ele dá um trabalhinho pro Goku, viu? Sai pra lá, fei. Deixa eu ativar aqui o modo rápido. Eu fico bem mais rápido do que eu tô aqui agora. Aí dá pra fugir dele. Vem. Cai dentro. Toma. Aê. Eu não sei porquê, mas a Senzu não tá dando pra comer, cara. Eu acho que deve ter algo de errado com essa Senzu. Que não é possível. Eu tô precisando dela, não dá pra comer. Meu Deus, que isso? Soldados da Red Ribbon, velho. Aqui tá falando que o exército da Red Ribbon deve ser eliminado o mais rápido possível. Eles são ameaça demais para o mundo. Será que eles são fortes? Ah, cara, só são 500 mil e eles atiram ainda pra piorar, né? Acho que a gente consegue derrotar eles. Ah, eles são eliminados com um hit. Quase que eu fui derrotado aqui. Foi um pouquinho. Vamos só comer aqui, tá? Vamos derrotar todos. Boa. Cara, foi por pouco. Fiquei com 7 de vida. Foi por muito pouco. Mas eu consegui. O complicado é que eles ficavam atacando de longe. Mas deu pra gente curar a nossa vida. Completamos mais uma saga. Vamos pegar agora 570. Ixi, eu vou ter que brigar agora contra o robôzão do Mestre Pilaf. Certeza que é do Mestre Pilaf esse robô. Esse robô é forte. Tá, ele me acerta de longe, né? Então eu vou ter que acertar aqui e correr. Come. Minha comida tá acabando. Sai pra lá, bicho feio. Sai pra lá. Tá? Cai dentro. Boa, derrotei. Nossa senhora, o negócio tá ficando difícil aqui, velho. Eu vou ter que encontrar esse bioma dos dinossauros o mais rápido possível, porque não tô tendo carne suficiente. E acabou a minha carne. Eu não vou brigar mais, não. Vou só pegar aqui a próxima missão e tá ótimo. Olha só, a gente acabou de liberar uma nova saga. Uma cartomante. Após a derrota do exército da Red Ribbon, outro torneio mundial foi anunciado. Certifique-se de reunir as esferas do dragão e treinar com antecedência. Olha que interessante, cara. E começou aqui o torneio. Tá, agora que a gente passou disso, o novo torneio mundial vai começar. Ó, a torre do Mestre Karin tá ali do lado. A gente vai brigar com 5 lutadores. Para obter acesso a uma esfera do dragão, você deve derrotar os guerreiros de babá do adivinho. Começando com... Ixi, a gente vai ter que derrotar os dentes de um vampiro. Tá, provavelmente deve ser bem mais forte derrotar esse cara. Ele deve ser bem mais difícil do que os outros. Então, agora, mais do que nunca, eu vou ter que encontrar o bioma que eu falei pra vocês, dos dinossauros. Só que, o que acontece? Não é só eu falar, não é só eu querer. É bem mais difícil do que parece. Então, eu não quero perder a forma do nosso querido Ozaru. Então, antes de qualquer coisa, eu vou ajudar um pouquinho de comida. E aí, a gente vai pra lá. Galera, eu tô ficando um pouquinho louco ou... Olha ali no canto esquerdo superior. Peraí, não é
possível, cara. Calma aí, deixa eu ver um negócio. Pera aí, deixa eu fazer só uma paradinha. Ai, vem cá, invadora. Peguei ela. É impressão minha ou eu tô como Super Saiyajin lendário? Cara, eu acho que eu peguei o Super Saiyajin lendário. Será que é porque eu fiquei muito no servidor e eu ganhei? Isso aqui, pra quem não sabe, é uma chance em 1%. Ou sairia pra mim, ou pro Gão, ou pro Pingo, ou pro Raposho. E pra eu liberar esse Saiyajin lendário, eu vou ter que comprar essa super forma. Eu vou ter que chutar muito TP. Então, avante, vamos encontrar esse bioma dos dinossauros. Cara, eu acabei de encontrar a torre do Babidi aqui. Só que eu não posso ir pra lá porque eu sou do bem. Talvez isso aqui pode ter sido uma coisa boa. Eu tenho que parar só de usar isso aqui. Opa, encontrei carne, finalmente. Vou pegar todos esses porcos aqui e fazer comida. Meu Deus, muito porco, finalmente eu vou ter comida, velho. Tá, ainda tem mais algumas aqui. Mais algumas não, mais alguns porcos. Só que eu não vou ficar só neles não, cara. Porque eu tenho que encontrar esse bioma logo. Tem uma missão específica quando chegar a saga dos Saiyajins que eu vou precisar desse bioma. Então, de uma forma ou outra, eu tenho que encontrar ele. Agora ou depois, cara. Só que da forma que tá ele, vai ser mais difícil de encontrar, viu? Pra falar a verdade. Não achei que esse bioma estaria tão impossível de conseguir encontrar. Eu vou ter que continuar fazendo as missões. Beleza, agora a gente vai ter que brigar com esse carinha daqui. Tá, ele nem é tão forte assim. Eu lembro dele no anime. Tá, eu vou ter que brigar com ele com R ativo, porque assim eu consigo bater nele e correr. Toma, agora eu corro aqui rapidinho. O bom é que ele não tem algum ataque de ki, pelo que eu lembro. Então a gente consegue derrotar ele de boa assim. Só no fight e afastar. Beleza, derrotei. Falar a verdade pra vocês, não tá difícil, mas eu tenho certeza que já vai começar a ficar mais difícil ainda. Deixa eu ver quanto que eu vou ganhar aqui de TP. Eu tô com 1023. Beleza, tá, é homem invisível agora. Esse aqui não é tão forte não. Nossa, agora o complicado vai ser encontrar ele agora. Ele é literalmente o homem invisível, tá ligado? Eu tenho que ficar vendo ele assim, ó. Vem, eu sei que você tá perto de mim, cara. Pode vir, pode vir, pode vir. Alguém me explica, como é que se derrota um homem invisível, galera? Aqui, ó, a sombra, tô vendo a sombra dele. Aqui ele tá bem aqui, véi. Aí acertei, ele tá aqui do lado, ó. A sombra tá chegando, tá vendo? A sombra só me aparece. Aqui, tô vendo, toma. Tá, ele não é tão forte, o complicado é que ele é invisível, velho. Como é que eu vou pegar esse homem invisível? Deixa eu afastar dele, tá aqui pertinho. Vem, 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 vem. Aonde tá a sombra? Deixa eu olhar, analisar. Aqui, tá aqui perto. Toma, beleza, calmou. Dei dois tapas nele. Ele voou pra longe. Toma. Matei. Boa. Acabei com ele. O bom é que ele nem era tão forte. Se ele fosse tão forte assim, eu teria perdido. Pera aí que eu tô vendo o bioma ali na frente. Será que é? Ah, é deserto. Não é o bioma que eu quero. Tá, tudo bem. Vamos pegar aqui o TP desse que a gente ganhou. Agora é a múmia. A múmia deve ser forte também. São cinco, né? Esse é o terceiro. Toma. Vem cá, múmia. Vamos ver se você é fortona igual tá falando aí mesmo. Tá. Vamos correr dela um pouquinho. Vamos começar mais uma carninha. E vem, múmia. Cai dentro. Deixa eu combar você aqui. Foi. Acabei com ela também. Falta o terceiro, o quarto e o quinto. Esse é o Spike the Devil. Deve ser. Os espinhos do mal, alguma coisa assim. Start. Tá, pega, esse aqui é forte, velho. Toma cuidado com ele, que parece ser muito forte. Não parece não, ele é forte, não dá não. E ele é rápido, tá? Tem uma vila ali do lado, eu posso ir pra lá depois. Tá, a hora perfeita de conseguir pegar ele. Só ficar por baixo assim, ó. Perfeito, assim ele não me acerta. Boa! Acabei com ele. Tá, já foram um quarto. Agora é a avó do Gohan. Ixi, a avó do Gohan é forte. Eu lembro isso daqui. A Grandpa Gohan. Tá, pega! Não! Não é a avó do Gohan, não. É o Gohan, o avô Gohan mesmo. Agora que eu lembrei, eu brigo com ele, né, velho? Tá, eu vou ter que correr daqui um pouquinho, que o negócio tá difícil. Eu não lembro se o avô Gohan, ele tinha o Kamehameha. Tomara que ele não tenha, que se ele me acertar o Kamehameha, eu tô lascado. Se é um senhor muito legal, eu vou ter que brigar com você, cara, infelizmente. Tá, eu tenho só 5 carnes, galera. Tá, só complicou um pouco. Por algum motivo, ele é muito rápido na água. Tem que tomar cuidado com isso. Beleza, nossa senhora, consegui. Com a última carne que eu tinha, a gente conseguiu, velho. Você tá maluco, fui pouco que fui derrotado por ele. E pronto, aí a gente conseguiu terminar mais uma saga. E entramos na saga... Agora vai começar a saga do torneio. Anúncio do segundo torneio. É a hora do seu segundo torneio. Os lutadores se reuniram e é a hora de continuar. De começar, na verdade. Quem será nosso primeiro oponente? O Yantia, cara. Nossa, é real. Eu brigo com o Yantia no primeiro. Tá, eu vou ter que farmar um pouquinho mais de carne. Porque já gastei tudo que tinha ali. Eu não sei vocês, mas eu sinto que a gente tá muito perto de encontrar aquele bioma que a gente tá caçando. Por enquanto, eu vou ter que viver de carne de vaca. O monkey tem muita vaca, vamos pegar elas? Na real que não, cara. Já sei o que eu posso fazer pra ter comida. Ó, veja bem. Aqui na frente tem alguns trigos. Eu posso fazer trigos. Eu acho que é bem melhor do que eu ficar atrás de carne todo mundo. Trigo não é a melhor carne existente, mas eu não vou morrer de fome pelo menos. Eu já, ó, meu que tá caindo demais já. Tá, pega, eu vou ter que ficar fazer carne mesmo, cara. Vamos pegar umas vaquinhas e fazer algumas carnes. É o esquema, porque esse trigo aqui não enche nada de fome. Tá, eu vou deixar essas outras aqui assando. E agora eu tenho 28 carnes, cara. E 3 esferas do dragão. O triste é que eu não tô conseguindo comer a Senzusa. Era pra eu estar conseguindo comer ela. O nosso primeiro desafiante do torneio vai ser o Yantia. Pera aí, só que eu acho que eu já consigo comprar o Super Saiyajin. Oh, meu Deus. Aí não, senhorita. Aí não. Sai pra lá. Me tá com um negócio aqui que tá me deixando com dor. Mas vamos, para eu comprar o Super Saiyajin, eu preciso ter 20 de MND e 1000 de TP. Então eu vou ter que gastar aqui um pouquinho no MND. E agora eu tenho que chegar aos 1000 de TP para conseguir fazer isso. Tem uma forma mais rápida de eu ganhar TP, além de tirando que eu esteja aqui batalhar com o Yantia, que eu acho que eu vou perder. Vou pegar as carnes aqui, né? Porque eu tenho que colocar elas para assar. Quer saber? Eu vou esperar passar esse efeito maligno dessa senhora aí, senhora bruxa, e vou batalhar contra o Yantia. Se eu conseguir, é bom que eu já compro o Super Saiyajin. Vamos ver se o Yantia é forte mesmo. Toma aí, 3 tapão, Yantia. Seguidão. Vem, Yantia, cai dentro, cai dentro, cai dentro, cai dentro. Acho que eu derroto ele, galera. Olha, ele fugindo. Ah,
tá ligeiro, então. Então toma aí esse combo na cara, lagarto ser trouxa. E o tamanho antes, foi mais fácil do que eu imaginei. Jesus, isso aqui eu não lembro quem que é, não. Mas eu sei que eu posso vir aqui agora e comprar a nossa super forma. Vamos ver se realmente eu vi com o Saiyajin lendário, cara. Vou ter que apertar C aqui agora e G pra carregar o meu Ki. Se eu realmente ganhei o Saiyajin lendário, eu vou ficar todo verde. Agora, se eu não ganhei, não sei, cara. Não sei, porque tá verde ali do lado. Não é possível isso. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Ganhei o Saiyajin lendário mesmo. Você tá maluco, velho. Esses dias eu acho que eu tô com muita sorte. Olha lá, eu tô com o Golden Ozaru. Tô muito, muito forte mesmo. Vamos esperar nossas carnes terminar aqui. Eu vou ter que batalhar rápido. Por quê? Como eu tô usando um Saiyajin muito lendário, cara, o meu Ki desce absurdamente. Mas eu consigo derrotar qualquer um agora, que eu tô muito forte. Então vamos rushar aqui. Ó, o Kuririn. Kuririn. Vamos ver. Nossa, o Kuririn é forte. Nossa senhora, tá vendo? Fui desacreditado do Kuririn. O bicho é forte pra caramba, velho. Calma. Ih, ele teleporta. Deixa eu encher minha vida. Tá. Cara, eu vou ter que fugir do Kuririn. Não dá. Eu vou ter que fugir do Kuririn. Você é louco, velho. Gastei tudo que eu tinha, mas eu consegui derrotar o Kuririn. Você tá maluco? Muito forte, velho. Tem Shinhan. Eu não consigo batalhar contra o Shinhan nem lascando. Vamos testar? Meu Deus, muito forte. Eu acho que ele é menos forte que o Kuririn, na real. Ele teleporta? Acho que não. Tá, toma o Shinhan, tô com 90 de vida. Vamos fugir daqui um pouquinho, só pra eu comer. Oi, Shinhan. Será que ele tem ataque de Ki? Ele tem, né? Aquele que ele fecha a mão no olho dele. Boa, derrotei. Nossa senhora, velho. Tá ficando muito difícil. Eu preciso urgentemente de mais TP, sério. Muito mais TP. Eu tenho que comprar o Potential Lucky mais pra frente. Já terminamos a saga do torneio. Ganhei 1000 de TP. Tá bom, tá bom. A próxima saga a gente faz depois. Agora eu faço o seguinte: esse 1000 de TP que eu tenho, eu vou lá na torre do Mestre Karin. Vou comprar o Fly. Vou comprar o Potential Lock e vou tentar desbloquear tudo que der. Porque agora a gente virou o Super Saiyajin Ozaru Golden. Vem, olha isso. Meu Ki tá descendo muito rápido. Tá, deixa eu desvirar a Saiyajin aqui. Ei, perdi o Ozaru. Não era pra ter apertado H. Mas vejam como a forma do Saiyajin lendário é linda. Tô carregando aqui o meu G e quando chegar no final, eu viro o Saiyajin lendário. Tá, ele não é tão forte igual o Ozaru. O Ozaru tava dando 90 de dano, mas eu vou economizar aqui pelo menos, velho. Deixa eu voltar a forma normal aqui. E vamos voltar lá na torre do Mestre Karin rapidão, para eu conseguir comprar o Fly. Aí sim eu vou começar a voar, cara. Vai ser mais fácil derrotar todo mundo.